Neste vídeo, nós vamos mostrar a validade desta identidade que relaciona a função arcotangente e logaritmo complexos. Bom, vamos escrever o arcotangente da seguinte forma. Vamos chamá-lo de W. Se W é arcotangente de Z, então Z é tangente de W. E tangente de W é seno de W sobre cosseno de W. Em termos de funções exponenciais, isto pode ser escrito como: o seno é 1 sobre 2i. E na i, w menos i na menos iw. E cosseno é 1 meio de i na iw mais i na menos iw. Ou seja, z vezes i na iw i na menos iw W menos e na menos i W. Dividido por i. Isso aqui também pode ser escrito como, vou colocar o i no numerador, então isso aqui pode ser reescrito como i e na menos i w menos e na iw. Esta equação ainda pode ser reescrita da seguinte maneira. Eu vou colocar e na iw em evidência aqui, então eu tenho z, aqui do outro lado eu tenho menos z na iw, e aqui vai ficar mais i e na iw. Aqui eu tenho e na menos iw em evidência. Então ele multiplica. Bom, eu vou colocar primeiro o termo que envolve z, então é menos z mais este i que está aqui. Ou seja, e na 2iw é igual a menos z mais i dividido por z mais i. Isto significa que, como o logaritmo é a função inversa da exponencial, 2 vezes iw deve ser igual a logaritmo de menos z mais i dividido por z mais i. Ou seja, w é 1
sobre 2i, logaritmo de menos e mais i sobre z mais i. Isto pode ser escrito também como menos i sobre 2 vezes o nosso logaritmo, ou seja, vamos eliminar esse sinal negativo aqui na frente e reescrever esta expressão como i sobre 2 logaritmo de z mais i. Vou trocar numerador com denominador, porque eu troquei o sinal aqui. E aqui menos z mais i. Por outro lado, w é arcotangente de z. Então, nós podemos escrever no lado esquerdo arcotangente de z. Então, está aqui a nossa identidade que envolve arcotangente e logaritmo complexos.